E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom galera, dessa vez aqui eu estou de volta. Sim galera, eu voltei aqui no canal para trazer o quê? Eu vou trazer uma trollagem hoje com a minha amiga aqui. Como vocês podem ver, estou aqui no meu WhatsApp. Eu vou trollar ela hoje falando que porque eu não sei o que, tu falou mal de mim e não sei o que. Então vamos lá. Eita, bora lá, vamos começar. Ai, meu Deus. Nossa, velho, eu tô nervosa, calma. Vai, vamos. Ai. Ai, caraca. Vamos lá. Não a... Eita, caraca. Não acredito que você fez isso. Eita. Não acredito que você fez isso comigo. Só. Simplesmente tudo. Nossa, velho, calma. Cadê? Aqui, ó. Nossa, velho, será que vai dar certo, mano? Nossa, calma. Calma, deixa eu botar aqui. Falou mal de mim para sua... Eita. Para sua... Eita. Para sua amiga. Meu Deus. Galera, nossa, velho, eu tô meio que tipo nervosa assim, porque eu já fiz algumas trollagens, só que quando eu não tinha meu canal. Aí eu faz muito tempo que eu não gravo, que eu não faço trollagem assim, velho. Então ela me Tu para, tô morrendo. Aí ela me mandou. Eita. Prints. Porra. Prints. Ai, meu Deus. Meu Deus, velho. Calma. Não adianta mentir. Ela me chamou e me mostrou sua conversa. Eita. Meu Deus do céu. Sua conversa com ela. Nossa, velho, calma. Não adianta. Ai, meu Deus. Não adianta fugir. Nossa, velho, tadinha dela. Ai, tadinha, mano. Nossa, tadinha. Ai. Nossa, ao mesmo tempo eu tô sentindo pena dela e dando risada dela. Tipo assim, sabe? Vamos ver. Ai, meu Deus.
Vai, responde logo. Calma, deixa eu botar uma carinha aqui. Ai, caraca. Deixa eu botar agora aqui, ó. Perdi minha confiança. Perdi minha confiança em você. Ai, meu Deus. Não. Eita. Não é pegadinha. Ai, velho, nossa, eu tô achando que ela vai descobrir. Calma. Acabou. Nossa, velho, calma. Ai, essa caraca, não, calma. Deixa eu bloquear a outra. Ai, deixa eu bloquear. Bloqueei. Ai, tadinha dela, velho. Ai, tadinha, mano. Nossa. Calma, galera. Eu acho que eu vou esperar dar 7h40 pra mim pegar e falar que é mentira. Não. Não, mas vai demorar muito. Não, velho. Eu vou falar que é mentira agora. Calma. Desbloquear. Aqui. Já deu. Calma, velho. Nossa, velho. Ainda bem que ela não pediu pra ver os prints. Porque, tipo, se ela pedisse pra ver os prints, eu não ia ter resposta pra isso, ó. Calma, vamos ver. Ai, responde. Já deu o quê? O tempo do vídeo. Nossa, galera, calma. Ai. Nossa senhora. Calma, deixa eu botar aqui. Você foi trollada. Ai, meu Deus do céu, calma. Nossa, velho. Ai, tadinha dela. Nossa, agora eu fiquei com pena dela, velho. Tadinha! Ai, tadinha. Nossa, velho, ela ficou desesperada. Para, tô morrendo. Ai, ai. Ela tá morrendo lá no coração e eu tô morrendo de rir aqui, né? Eu te mato, sua desgraçada. Ainda escreve desgraçada errada, né? Calma, deixa eu botar aqui. Diz um oi. Diz um oi para o meu canal. Nossa, velho. Tadinha, mano. Ai. Eita, caraca. Nossa senhora. Calma. Ai, velho. Nossa, tadinha, mano. Ai, ai. Galera, eu queria falar uma coisa aí, né? Estou trolando minha amiga, sim. E eu queria pedir pra vocês dar uma passadinha lá no canal dela. Por quê? Porque o vídeo já está acabando. Eu trolei ela aqui. Olha. Nossa, velho. Tadinha, mano. Calma. Não, vamos ver o que ela vai botar. Eu queria pedir pra vocês dar uma passadinha lá no canal dela. Se inscrever no meu também, se inscrever no dela. O nome do canal dela é Ana Ju Vlogs, tá bom, galera? Tipo assim, velho, ela faz uns vídeos muito da hora, olha. Tal, eu adoro os vídeos delas, ela é minha, tipo, melhor amiga. É, foi o que eu acabei de falar. Eu acabei de
falar isso. Nossa, velho, eu acho que ela caiu, né? Assim, né? Botar um emoji aqui, né? Um emoji. Velho, porra, mano. Porra, mano, o que ela quer me... Mas então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu não sei o que ela queria me ligando, né? Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like favorito, se inscreve no canal se você não for inscrito. Divulga esse vídeo com seus amigos. Não se esquece de passar lá no canal dela, Ana Vlog. Valeu, falou e fui!